É quanto? 800. Brabo. Aí só abre a Tá gravando já? É lógico. Ah, Bora gravar o bike check da Lapierre. Vai, começa aí por cima. Fala. Guidon Hub Pub, não sei o ano, nem o Rise. Deve ser 2015. 15 de raiz. Manopla. Manopla, É Demolition? Demolition, É 447, né? 447, vazando óleo, filho da... Suspa. Suspa, Domain, RC. Não sei o ano, acho que é 2012. Regulagem de compressão E retorno. e retorno à mesa. Da bomba MK20, integrada. Rico. Tá. A roda da frente. Roda da frente, VMAX, Cubo Novatec, Pneu Xiang 2.30. e 5, né? É. Lapierre DH Team. É 27,5, né? Passa 27,5. Mas é 27,5 ou é 26? 27,5. Choque Fox DHX RC4, né? Kashima. Kashima, muito rico. Ah, Regulagem tem o quê? Retorno, Turno, compressão, de baixa ou alta, e aqui é uma delas. outra compressão, regulagem de mola. Faz É assim. isso aí. Pedivela. Saint, É M820, né? acho que é, não sei. É o 83 mm. Saint. Aham. Vamos virar ela pra mostrar o outro lado. Aí, Aqui já foi, tá? O Pedivela, pedal é o que? Odyssey? Odyssey. Paguei. Ah, não, tá falando preço, então foda-se. Corrente. Corrente. A mais vagabunda que tem, uma de 2 velocidades. Isso Não, aí. na verdade eu acho que ela é mais RAM, Igor, se eu não me engano. Ah, é burguesia também. Franquinho. Deore XT com trava. Mostra a trava. Tchum. Mas aqui, ó, sem trava é mais fácil ainda. Ah, tá. A roda é igualzinha da frente, ele tá gravando meu. Vai. A roda é igualzinha da frente. Mas fala as peças de novo. Cubo Novatec, 12 por 150. O barulho dele é capado. Não tem barulho. É o DH 12 SB, É isso aí. Pneu Xiaoyang também, aro VMAX. VMAX. Os discos traseiros 160, dianteiro 203. Coroa. Coroa é uma TSW, mais fodida que muita coisa. Isso aí. Acho que foi tudo. Canote, banco. Canote Easton, Canote Easton, banco SDG Lapierre. Não tá focando, mas foda-se. É isso aí. É. Bike de rico. Agora dá a prochezinha ali, ó. Vai lá, Yuri. Faz, Quando minha Astro Full chegar, vocês vão ver. Bike check Bora. Bike check da zoeira. E como é que eu abri a calça aqui? Não, você faz então, seu viado. Pode fazer da zoeira? O anjo. Tá bom. Freio, aqui ó, Guidon, WG Sports, nunca ouvi falar desse trem. Manoplinha, melhorzinha que tem. Aqui ó, Specialized. Ué. Mesa, é uma Gios. É uma Gils? É Gios. Que isso, hein? Suspensão. Cura tua mãe estourado. 29 achada no lixo. As rodas é o que mesmo? O aro? Alien, alguma coisa assim. Ah, de Monark. De Monaco. Não, é o pneu tá ao contrário. Ah, mesmo. Faz uma expressão no Pneu é o quê? Pneu é o quê? Franquinho. Franquinha. Os caras do meu canal não sabem o que é franquinha, não. Ó, o seguinte. Pro X CRS 26. De como? Um lado tá pintado no corretivo, a outro também. Não, pintura original. Aê! Lixa aí. Juro, ó, o negócio. A coroa também é original. Não, a coroa é original. Essa aí foi comprada no Dory. Ô, mas você já pintou aquilo ali, não pintou? Não, eu já vi isso aqui de outra cor. Eu já vi também. Laranja, a do outro lado. Foi com marca-texto, não foi? Não, quem pintou foi o Ah, filho. Te juro por Deus. Pé de vela é esse. Esse linha aqui, ó. Eu nem encosto. Na minha cabeça ele soltava. Igualzinho, ó. Estou... Aí, ó. Cilindro de grauzinha. De poti. Grauzinha naquele night. Eu te dei o cubo, você não tá usando, vacilão. Eu não enraiei até hoje. Ah, Falei que você que eu vou levar na sua casa segunda-feira, ninguém tá pegando pra enraiar. Aí, ó. Tem essa corrente aqui do Franquinho. Se botar uma fichinha, mano, doida. Roubado da enchente. Olha só. É isso aí. Como é que é? Dá